Bom dia, minha gente. Hoje é sábado. Hoje eu vou pro sítio, assim que eu largar da loja, né? Assim que eu sair da loja. Vou pegar uma Kombi ou uma van, não sei. E vou pro sítio. Painho, maninha, Davi já estão todos lá. Eu acredito que domingo a gente já vai começar a decorar pro São João, colocar as bandeirinhas, tá? Gente, o dia tá lindo. O dia está perfeito. Vou mostrar pra vocês. E eu vou agora pegar as minhas coisas e vou embora. Dia de sábado a gente tem que chegar mais cedo. Então eu vou embora porque eu vou andando e é um pouco longe daqui pro comércio. E eu ando muito devagar também, eu sou muito lenta. Então eu vou ter que ir. E é isso, gente. Daqui a pouco eu gravo pra vocês. Se tiver alguma novidade lá na loja, eu gravo pra vocês, tá bom? Chegou novidade, minha gente, aqui na loja. Olha que linda! Olha isso. Olha, se alguém quiser, um dia eu vendo também. É, o pessoal compra, pô. Olha essa chuva! Que chuva maravilhosa, minha gente! Olha que coisa linda! Davi tá aqui brincando e vendo a chuva. Olha isso, gente! Que delícia! Sim. Vem, Davi. Bom dia, minha gente. Hoje é domingo. Olha que silêncio aqui no sítio. Daqui a pouco a minha tia chega para fazer a fogueira dela. A Davi.
A gente vai aqui na casa da minha outra tia conversar como vai ser a nossa festa junina. E já tá perto, né? A gente já tá no mês de junho. Minha gente, olha essa bagunça. A gente tava desenhando as bandeirinhas do ano passado para poder colocar aqui na frente, né, do sítio. Laurinha tá aqui com a gente, né, Laura? Olha que linda, meu Deus! Olha que linda! Davi ali também, tá uma bagunça aqui. Pai refez a fogueira, minha gente. Olha a fogueira. Agora tá bonita, porque tava feia, porque choveu. Olha os milhos como estão. Ó. As bandeiras. As bandeiras tudo. Já desenhamos algumas. E é isso, tudo espalhado aqui. Que foi? Que foi? Foi Davi? É isso. Minha gente, eu vou mostrar a vocês aqui os milhos da minha avó, que a minha avó plantou. A evolução desses milhos. Gente, tá a coisa mais linda. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha que coisa mais linda. Olha isso. As bonequinhas. Olha isso, gente. É o primeiro ano que o milho fica assim, porque nunca teve essa evolução não, viu? Não sei o que ela colocou, se ela colocou alguma coisa. E é isso. Então, gente, quase finalizado. A gente colocamos aqui as bandeirinhas. Fiquei gripada. Tá querendo chover também, a gente parou, porque tá querendo chover. E também vamos comprar mais bandeirinhas pra poder colocar aqui. Gente, ficou assim, tá? Tá querendo chover. E a gente também vamos comprar mais bandeirinha pra ir até lá no final. Minha tia também disse que vai comprar pra poder enfeitar ali na frente. E aqui também a gente colocou. Sendo que falta completar. Felipe. E é isso, gente. Tá querendo chover. O tempo tá mudando. Fiquei gripada, minha gente. Davi tá dormindo. Daqui a pouco ele acorda. Faz tempo que ele tá dormindo. E é isso. Fiquei gripada. O tempo tá mudando. Também a gente fez uma faxina aqui no quarto, porque vamos receber visita, né, no São João. E aí a gente fez uma faxina,
E o quarto agora tá organizado, o quarto de visita. Que é o quarto de Davi, na verdade, né? É isso. Minha gente, eu pensei que tinha acabado as bandeirinhas, mas tem um saco enorme aqui, cheio de bandeirinha. Olha isso. Agora tem que desenhar tudo. Só semana que vem agora, né? Só semana que vem, porque agora a gente tá se organizando pra ir embora.